Meu Deus. Ela tá com o tambaqui na boca. Não, só o tambaqui, tadinho. Tá engolindo o tambaqui, cara. Olha lá. Não tem jeito de pegar, não. Pelo ave. Nossa senhora. É o tubarão, Alô. A história do pescador, primeiro você. Pega ela pelo rabo, Tati. Fala o povo lá dentro. Coração. Aí, agora vai. Esse é o meu. Eu não. Nossa, aí? Agora vai, eu mostro ele. Tinha um cigarro na boca dele aí. Ô, Marcos, pega pelo rabo dele. Vai, Marcos. Você pegou aqui na boca dele. Quer ajuda aí?